Bom dia, gente. Bom dia, Pai do Senhor Jesus. Eu sou a sua irmã Socorro. Eu vim aqui para. Eu queria trazer uma boa notícia. Uma notícia boa para alegrar meu coração, mas. As notícias doídas. Meu esposo passou por mais um infarto ontem, por negligência médica. Aplicaram uma medicação errada nele. Ele teve um tipo de uma hemorragia. Ele pediu muita ajuda, muito socorro. E foi negligenciado pelos enfermeiros que disseram para ele que esse vovozinho tá querendo colocar pelo em ovos. A médica estava do lado, né? Olhou para ele, ele pedindo ajuda, pedindo socorro, porque ele percebeu que o remédio foi errado. E só vieram ver ele quando os aparelhos apitaram, confirmando mais um infarto. E eu cheguei lá bem na hora que tudo tinha acontecido. Ele estava sendo retirado para ir para a cirurgia, para mais um cateterismo. E conversei com ele estava lúcido. E ele falou para mim, isso aqui é um assassinato um em cima do outro. As pessoas morrem aqui dentro sem socorro. Ninguém vem. Só tem apenas o juramento que é para salvar a vida. Não. É um juramento para serem assassinos de vida. Para ceifarem vidas. Vão dormir, as pessoas têm parada cardíaca. Depois, quando eles bem querem, eles aparecem. Aí dão um laudo que a pessoa morreu. E o estado do meu esposo é gravíssimo agora. Gravíssimo, gravíssimo. Eu não sei te informar. Como será hoje? Eu vou ter resultado só às 2 horas da tarde. Eu vou visitar ele. Ele pediu para que não deixasse os filhos, nem neto, nem nora, nem ninguém ir, que era só para mim. Então, eu te digo que essa prova é minha. Essa dor é São 46 anos de vivência. A gente se conhece muito bem. Eu vivi mais ao lado dele do que do lado da minha família. Eu me casei com ele com 16 anos. Amadureci com ele. Aprendi muito com ele. E tô perdendo ele. Tô vendo ele ir embora. Tô vendo ele me deixando dia a dia. Orem por mim, só que eu te peço, a sua irmã aqui só tá pela misericórdia, viva pela misericórdia, sustentada pela misericórdia. A angústia transpassa minha alma.
A dor transpassou meu coração. Eu não tenho mais palavra, tá bom? Deus abençoe vocês. Obrigada. Eu não vou pôr capa nesse vídeo, não, tá? Não sei fazer capa, não sei fazer mais nada.